Alguém rabiscou alguma coisa embaixo. A localização de algo escondido. Mais propaganda. Trabalhem duro para lutar contra o frio e a fome. Lara, tá tudo bem? Sim, estou na base de uma antiga usina soviética. Estou a caminho da entrada da mina no topo da instalação. Pode me encontrar lá? Eu tô indo pra aí. Outra escultura, mas essa parece ser um jogo. Camaradas, este relatório chega a vocês após uma descoberta sem precedentes nas montanhas da Estação Liberdade. Nossa equipe de mineração profunda encontrou uma caverna repleta de ruínas e artefatos, diferentes de qualquer coisa que já tenha sido encontrada na nossa terra-mãe. Os trabalhadores que adquirimos dentre os nativos ficaram agitados depois da descoberta. Eles obviamente sabem alguma coisa sobre essas ruínas. Começaremos a forçar os prisioneiros a trabalhar sem parar, pois acredito que estamos prestes a descobrir algo ainda mais fascinante.
Como se fossem animais. Eu não acho que Anna compartilhe da nossa fé ou ela tem fé em outra coisa. Ela está em conflito, eu entendo. Eu era assim também. Mas todos nós temos um papel a cumprir. Aceitei outra patrulha hoje para ver se conseguiria matar de novo. E, como eu previa, encontrei mais um remanescente no perímetro. Fiz devagar, matei com as minhas próprias mãos para poder ver a luz dos olhos dela sumirem. Fiquei com ela até ela ficar fria. Foi mágico. Constantino nos disse que, com a fonte, nós viveremos para sempre. Que finalmente veremos o rosto de Deus. Mas eu já vi. É aqui que eu tinha que estar. Levei muito tempo para encontrar, mas é isso. Estou em casa. Nós temos um mapa dessa instalação. Negativo. E mesmo se tivéssemos, há muito tempo estrutural por causa da rebelião. Vai ser perigoso. O clima e os elementos deterioraram. Então foi aqui que os soviéticos entraram? Sim. O primeiro contato foi em uma das minas. E eles transferiram todas as operações para o resgate. Mas parece que a rebelião aconteceu. Espera. Vou lá olhar. Não se afaste. Cuidado! Estamos sendo atacados! Estão atacando!
As luzes ainda funcionam? Parece Pit Blenda. Deve ter sido uma mina de urânio. Meu Deus, esses são muito antigos. O que eles encontraram aqui embaixo? Entrada. Mais artefatos. Eles devem ter entrado em uma passagem antiga. Preciso ver pessoalmente.
Esse cantil pertenceu a um soldado do Exército Vermelho. Eu não reconheço a insígnia. Preciso jogar isso pro outro lado da água. Seja lá o que eles encontraram, tem que estar lá dentro. Alguém estava escondendo ferramentas. Não podemos mais esperar que nossos irmãos fora da mina comecem a resistir. Os soviéticos encontraram alguma coisa que eles querem mais do que o minério venenoso. Eles encontraram a história de nossos antecessores e profanaram suas tumbas. Esta é a injustiça final. Nós pensamos, a princípio, que os antigos guardiões surgiriam para punir os profanadores, mas agora eu vejo que nós teremos que ser um instrumento da retribuição divina. Nós preparamos nossas forças, guardamos picaretas e machados em lugares secretos. Em breve, aqueles de nós que ainda tiverem saúde se rebelarão e nós enterraremos nossos opressores aqui, antes que eles apaguem nosso passado junto com o nosso presente. Escavação e armas improvisadas. Aqueles vagonetes. Talvez eles possam bloquear a água. Aqueles vagonetes. Talvez eles possam bloquear a água.